desmaiados, como é que vocês estão? Isto está aqui uma confusão, tenho aqui tantas câmbrias. Vamos aqui passear um bocadinho com o meu amigo Ricardo. Não. Não é? Não. Mas se eu quiser. Filipe. O meu amigo Ricardo. Pronto, eu vou te chamar Filipe. Só porque tu quiseres. E o pessoal, ei, eu não ganho nem sabe o nome dele, sei, por acaso estava na tarde. O meu amigo Filipe, o homem está-nos aqui um carro que eu nem sei o que é ia dizer. Se. Não faço a mínima ideia que carro é. Sei que isto é 1400, a gasolina, turbo. Só que a gente olha para o carro e, pá, esteticamente, eu subisse na rua e dizia, isto é um Cupra. Porque eu tenho um barulho. E vocês, ai, pelo barulho, pá, sabem que às vezes não consegue distinguir logo à primeira. Eu a primeira vez que vi este carro, eu pensei, isto é um Cupra, quero filmar este carro. E depois o Filipe disse-me assim, oh Milton, olha que isto não é um Cupra. E eu disse, não é um Cupra, tem tudo do Cupra, man. Desde bancos, tem tudo, isto é um Cupra autêntico. Mas não é um Cupra original, não. Ele é um 1400. Mas, pá, tu fizeste aqui muita coisa mesmo. E foi por isso que eu quis na mesma filmar o carro. Não pela performance do carro, que não é nada demais, que para mim continua a ser fixe, não deixa de ser um 1400 compressor turbo, não é? Sim. Tem aquela fasezita porreiraça. Que a nível de performance está original. Está tudo original. Só tem a linha de escape, não é? Só tem linha de escape com o MagaFlow. De resto, original. Original, sim. E eu quis filmar este carro na mesma. Primeiro porque não é todos os dias que se vê um carro destes. Eu vou explicar porquê. Eu quando peguei no carro e comecei a andar com o carro, meteu-me uma certa confusão. Porquê? Porque o conta-rotações está a meio do carro. E eu não estou habituado. Porquê? Porque normalmente quando eu conduzo este carro, é sempre carros a gasóleo. E o contrato não é igual. E mete-me um bocadinho de confusão. Mas este carro tem muita coisa mudada. Que aos nossos olhos, vocês não vão dizer, ah, não tem nada mais. Mas tem, por exemplo, o tabuleiro. O tabuleiro é do Leão de 2010 a 2013. Já é a versão a seguir. Porquê é que tu tocaste o tabuleiro? Porque esteticamente é mais bonito. Neste caso tem o picotado em cima e é preto mate. As entradas de ar são completamente diferentes. Só por isso. Veja, e eu olho para isto e eu pensei que nem sequer trocaste nada disto, estás a ver? Mas agora, já que começámos a falar do interior, vamos começar a falar no interior. O que é que tu mudaste? Chuta aí que trocaste muita coisa. Outra coisa que tu trocaste, que ninguém dá 5 tostões, também vou dizer sincero, eu não ligo nada à música, para mim basta claro. Um rádio e uma coluna só a tocar a rádio, para mim está bom. Mas a malta gosta do som e do meu som de qualidade. E tu trocaste o som completamente todo disto? Sim. Desde o rádio 2DIN, com GPS, Bluetooth incorporado e localizador também. Sistema de som, quartelas e tweeters, tudo mudado também. Sistema Bose. É tudo a Bose? É, tudo na Bose. Rádio Pioneer. E está aqui uma aplicação e eu penso que isto é de origem. É. E tá quando faço alguma coisa, tento sempre procurar alguém de confiança e que te faça as coisas, faça as coisas como eu quero e que fique aparentemente 5 estrelas. Mais, o que é que trocaste mais no interior? Troquei de volante. Um volante mais desportivo e um volante FR. Original. Original, que se diga. Manetes também. FR também original. Todo o interior, desde de quartelas, bancos frontais, traseiros, é tudo Cupra, original também. Tudo colocado na Seat. Meteste isto tudo na Seat? Tudo. Tudo na Seat. Chão, deve ter ficado uma brincadeira jeitosa. Sim, bastante. Às vezes fico a pensar mesmo como é que eu consigo fazer estas coisas, mas é verdade. Foi tudo colocado na Seat, no confessionário da MCO, foi tudo colocado lá. Tu. Fechão, ainda fizeste aqui umas cenas do caralho, meu. Desde o interior. Os bancos também, dos trás também são. Sim, é tudo Cupra também. Os trás, tudo. É tudo Cupra. O interior, tudo completo. A gente veio se meter aqui no trânsito. Temos que dar a soleta, senão estamos aqui a manhã inteira. Resumindo e concluindo. Passámos para o interior, é isso? Basicamente é isso? Basicamente é isso. Muita desde cor. Também toda a iluminação, desde. LEDs de portas, LEDs de ares condicionados, LEDs de volante, é tudo branco. Neste caso, por norma, os leões saem com vermelho, o normal nos carros. Isto é tudo LED branco, é tudo luzes brancas.
passamos para o exterior. Aí o exterior também trocaste completamente tudo ao carro. O exterior está tudo completamente mudado, desde para-choques frontal, que é Cupra, grelhas Cupra, tem a lâmina de rebaixamento de para-choques da frente Cupra também, óticas modelo a seguir, porque senão não dava para ter a réplica completa de Cupra, tive que mudar óticas, tive que mudar guias, tive que mudar grelha de cima também, da Cupra. E este material é tudo original? Tudo original, tudo saiado, tanto é que está assegurado pelo seguro. Ah é? Sim. Olha que cena bacana. Tudo. Outra coisa que eu, antes que a gente se perca aqui no exterior, uma das primeiras coisas que salta à vista, principalmente a traseira, é aquele difusor dos Cupras, mas não porque em Portugal não saiu. Não, por norma há quem venda réplicas desses difusores, mas não têm a mesma qualidade, nem são bem iguais. Este difusor veio diretamente da Inglaterra, da Cupra, onde só existe lá, original. Foi aplicado na Seat também, juntamente com o para-choques, Cupra também, e foi feito para lá com as ponteiras Cupra também originais, na escape do escorpião, a saída central. Quer dizer, primeiro mandam-me dar gás, se eu desse gás, o gás mandava-me gostar. Vocês decidem-se. Então fizeste e a linha de escape, então foi a linha de escape, a saída central com a fisga central, tudo direitinho, foi feito na escape do escorpião. Toda a outra linha de 63 em inox com panela a meia Maga Flow foi feita na RF Tour Performance. Ah, Miguel. Eu ok. Não. Cheiro. Oh. Não, isto não é teu. Outra coisa. Jantes Sean Bolson, jantes 18. Original? Original, tinha 19 também, mas coloquei 18. Pneu. 2.15.35, 18, fica esteticamente muito mais bonito, realça muito mais o brilho da jante e a jante também. Travões disto, eu sei que atrás parece uma original, mas travagem atrás é normal, tem só apenas discos novos e pinças pintadas, à frente de travagem é maior, tanto disco como de bombitos também. Sabes de... Sim, é do FR-170. Ah é? Porreiro. Mas... eu acho que este carro tem um barulhinho espetacular, apesar de ter esta linha toda, eu acho que tem um barulho espetacular. Ao bocado estávamos a dizer que tinhas isto original, de motor, tens, apenas tens eletrónica, não é? Apenas tenho uma eletrónica, foi feita pelo Pedro da KPC. O Pedrozito da KPC, o homem trabalha bem nisto. Testou várias vezes, uma coisa soft, para ficar bastante fiável, derivada também... o motor não ser aquela carga que o pessoal está habituado a ver. Epá, eu gosto mesmo deste carro. E depois eu acho. Ele de origem, qual é a cabalagem disto? 125. É. Mas lá está. E ele mexe-se bem para caraças. Com uma carroceria pesada. Eu acho que esta carroceria é pesada. A carroceria é bastante pesada, depois também tem jante grande. Mas ele mexe-se bem. É aquela cena que se calhar o pessoal vai perguntar: então, meu filho, o que estás a fazer deste lado? Porquê é que não compraste logo um Cupra, por exemplo? Na altura comprei o carro para a família, não é? Como ainda é hoje, isto é carro de dia-a-dia. Tu fazes isto dia-a-dia? Carro de dia-a-dia, desde de manhã que me levanto, a levarmos a menina à escola, a ir trabalhar, de tarde fazer o mesmo, ir buscá-la, vir e trabalhar novamente. Isto é carro dia-a-dia. Faço deste carro todos os dias os mesmos percursos, nunca me deu dor de cabeça em termos de mecânica. Estavas a perguntar... Porquê é que não compraste logo um Porquê Cupra? É que não comprei um Cupra? Na altura, foi a ideia, foi comprar uma coisa familiar. Não estavas no programa. Só que já tinha o bichinho de antes de um carro anterior que tive. Pronto, depois fui... ganhando gosto outra vez, fui mudando aqui, mudando ali, para chegar à conclusão que iria pôr isto bonito. Iria pôr uma coisa como se ser um de passar, vai ficar relembrado porque o carro realmente realça. Pronto, passa por aí. Compraste mesmo. O carro, quantos quilómetros tinha? Comprei o carro, tinha 30 mil quilómetros. Um carro novo, praticamente. Era novo, era carro de serviço. E porquê é que se não era um carro para performance, digamos assim, porquê é que não optaste pelas motorizações estadiais? O percurso diário é curto, não é? Em termos de depois de,
de revisões e... Porque tu sabes perfeitamente que a moda é os TDIs. É os TDIs. Agora está a passar um bocado, mas na altura que tu adquiriste era a moda TDI. A moda era TDI. E conseguiste fugir à moda. Consegui fugir à moda e pensando mesmo também por causa dos percursos, não é? E como não tinha, inicialmente não tinha a ideia de fazer alterações, não é? Não comprei TDI. E então hoje muito mais não estás arrependido de teres optado por essa? De ter comprado a gasolina em vez de TDI e muito menos ter feito mudar o que mudei porque voltava a fazer o mesmo hoje. Porque a impressão que tu tiveste do facto quando olhaste não, isto é um Cupra, é a impressão que toda a gente tem. Toda a gente tem porque as pessoas olham tanto exteriormente como interiormente, é todo realmente Cupra. Cupra e tudo que material origem, 100% de origem. Então as pessoas olham e também veem que há vaidade no facto de exterior e interiormente estar completamente bonito. A ideia também passa por aí hoje não estar arrependido e o futuro vai dar para acrescentar mais coisas ainda. Estás a pensar fazer mais alguma coisa? Sim. Mas a nível de estética há pouco mais a fazer? A estética está a não ser estragar? Mas não há nada a fazer esteticamente do exterior. Tem interior que já está encomendado também o quadrante e... A única coisa que se calhar tens original? A única coisa que tem original. É o quadrante? Já está encomendado na SEAT. Aí vais comprar na mesma na SEAT? Sim, sim, sim. E vai-se aposto lá na mesma, o quadrante Cupra R. Vais meter o quadrante Cupra R? É a única coisa e... É o motor. É o coração. Vais fazer umas coisitas? Não, vou parar uma vez e quando sair vai sair outra. Sim, vai sair completamente diferente daquilo que entrou. Mas vais fazer uma coisa muito grande ou uma coisa minimamente? Ao fazer a diferença que ele está do carro quando comprei para o carro que é agora é brutal. Então o mesmo será feito dentro do motor, quando fizer para fazer brutal. E a gente está cá para ver as diferenças. Exatamente, é isso mesmo. A gente está cá para ver as diferenças. Mas isto sem vir ao canal do Milton, um carrinho a gasolina Toro sem dar um esticão era assim tipo chunga. Por isso vamos dar ali um calor para ver se estes 125. Eu sou 125, tenho eletrónica, não é? 125 com eletrónica. Mais eletrónica. Ah, mais eletrónica. Não faz a mínima ideia, já me diste? Não, na altura o Pedro me deu-me, deve estar para aí com 160. 160 cavalitos? Sim. Mas é todos. Vamos ver estes 160. Porque o barulho mesmo do carro é mesmo louco. É, está bonito. Ora bem, aí já é. Chegámos, não é? Chegámos à Alemanha. Isto é uma maravilha. Vamos dar aqui um esticão porque eu adoro mesmo o barulho deste carro. E vamos ver. Tá ok. E para ver se também o 1400 se mexe, porque eu acho que ele se mexe muito bem. É um carro super divertido. É um carro fixe. Não é aquilo que estás habituado a dizer, não é? Opa, eu estou habituado a tudo. Para o carro curva bem para graças também. Está fixe. A suspensão também está trabalhada. É? Sim. Porque o carro está a curvar bem para graças.
a conduzir carros que supostamente tinham mais cavalos a andar menos que isto. Olha, estás-te a queixar para o 1400? Pô. Malta, é isto, um vídeo poeiraço, espero que tenham gostado, eu curti bastante, e conhecer principalmente a história deste carro, espero que vocês também tenham curtido, deixem nos comentários o que é que vocês acharam do carro, que isso é importante para a gente saber, fiquem bem e curtam a vida, certo malta? Um abraço, fui!